Olá pessoal, tudo bem? A dica de hoje é como você consegue a sua chave do Windows de duas formas diferentes. Muitas vezes você tenta localizá-la, você vai precisar formatar o computador ou pelo motivo que seja, você entra aqui em sistemas e tenta localizar e aparece uma chave genérica, uma chave que fica faltando sempre um conjunto de quatro ou cinco dígitos e você acaba não conseguindo reativar o seu Windows ou reativa, mas tendo sempre muito trabalho. Então, existem duas formas simples e fáceis de você verificar a chave de Windows que está gravada na BIOS do seu computador. Eu vou mostrar como elas são feitas, inclusive eu já deixei alguns vídeos gravados para facilitar e para ficar mais rápido também de você obter essa informação sem ter que assistir um vídeo longo demais. A primeira forma é você vir aqui, dar uma pesquisada e digita PowerShell. Quando você digitar Power, já vai aparecer isso aqui. Você dá um executar como administrador, ele vai te abrir uma janelinha perguntando se você realmente quer isso. Você vai dizer que sim, ok? E quando você fizer isso, você vai digitar esse seguinte comando. Você vai dar um Ctrl C nesse seguinte comando aqui, ó. Não se preocupe, eu vou deixar na descrição do vídeo. Você vai dar um Ctrl C e logo em seguida um Ctrl V aqui. Quando você der esse Ctrl V, ele vai aparecer o comando, você dá o Enter, ele vai te mostrar a chave, a licença oficial do seu Windows, a chave do seu Windows, ok? Da seguinte forma. Feito isso, a segunda forma é você utilizar o prompt de comando do seu computador. Você vai vir aqui, caso não saiba como, digita só CMD, ele vai abrir o prompt de comando, eu já deixei ele aberto aqui para facilitar o processo, e você vai copiar este seguinte comando aqui, ó. Vai fazer da mesma forma, vai dar um Ctrl C, vai vir aqui no prompt e vai dar um Ctrl V. Quando você fizer isso, é só dar o Enter e ele também te apresentará a chave do seu Windows original, ok? Como vocês puderam verificar, é um processo bastante simples. Não tem nenhum mistério, você poderia inclusive formatar o seu computador e utilizar essa mesma chave, porque ela é a chave oficial do seu computador e tudo vai dar certo. Eu espero ter sido útil com mais essa dica. Caso você não esteja inscrito no canal, inscreva-se no canal e ajude a crescer. Ele tem a intenção de ajudar o maior número de pessoas possíveis, sem necessidade de compras de software, utilizando o que a gente tem, gratuitamente em mãos. Se você gostou do vídeo, se ele lhe foi útil, dá aquele like também, ajude sempre, que possível a gente consegue atingir o maior número de pessoas. Dando like, isso ajuda bastante o canal, ok? Mais uma vez, obrigado pela atenção de todos, um forte abraço e até a próxima dica.